Tem 14 processos, 48.500, 16.02, 2011-31. Recurso administrativo interposto pelas Centrais Elétricas do Norte do Brasil, SA, em face do despacho 3.752 de 2014 da SRT e da SCT, que alterou o anexo 2 da resolução autorizativa 3.587 de 2012. Diretor relator, doutor André Peptoni. A resolução autorizativa 3.587 de 2012, alterada e retificada pela resolução autorizativa 3.710, autorizou a Eletronorte implantar, operar e manter reforços e instalações de transmissão sob sua responsabilidade na subestação Boa Vista. E por meio de carta de 13 de agosto de 2014, a Eletronorte solicitou a alteração das datas limites para a entrada em operação comercial dos empreendimentos objeto da resolução 3.587. A empresa solicitou que a data de entrada em operação da adequação da subestação Boa Vista aos procedimentos de rede e o terceiro transformador 230-9KV fosse alterados para 25 de janeiro de 15. A concessionária justificou que, para entrar em operação comercial do compensador estático em 230KV na subestação Boa Vista, objeto do contrato de concessão de serviço público número 3/2012, os três transformadores 230-9KV deveriam estar disponíveis para operação, em razão do aumento do fluxo de potência do sistema de transmissão que interliga a subestação Santa Helena, na Venezuela, à subestação Boa Vista, em Roraima. Ademais, para a subestação Boa Vista fosse adequada aos procedimentos de rede, era necessário que os três transformadores 230-9KV estivessem em funcionamento. E o despacho 3.752 de 2014, emitido em conjunto pela SRT e SCT, alterou então o prazo para entrar em operação comercial dos reforços da subestação Boa Vista para a mesma data de entrar em operação comercial da linha de transmissão 500KV Lexuga, Equador, Boa Vista, objeto contrato concessão número 3/2012. Em 6 de outubro de 2014, a Eletronorte, mediante carta, apresentou o recurso administrativo contra o despacho 3.752, contestando os prazos para entrada em operação comercial dos reforços na subestação Boa Vista. Na carta de 26 de dezembro de 2014, a Eletronorte contemplou a carta 146. E a SRT e a SCT, por intermédio da nota técnica 32, de 16 de março, recomendaram reestabelecer a data de entrada em operação comercial da adequação da subestação Boa Vista aos procedimentos de rede, concomitante com o compensador estático, objeto do contrato de concessão 3/2012, deferindo o pedido da Eletronorte, revogar a autorização para implantação do terceiro transformador 230-69KV na subestação Boa Vista, constante da resolução 3.587, de 12, declarar a perda de objeto pedido da Eletronorte para revisão da RAP do terceiro transformador, tendo em vista que não vai ter mais necessidade de ser implantado, e encaminhar o processo à SCT para tratar da autorização para a Eletronorte do terceiro transformador na subestação Boa Vista, no sistema isolado de Roraima. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de recurso em face do despacho 3752 de 2014. A Procuradoria não usará o parecer nesse processo, opina pela manutenção da decisão recorrida em face da presunção de legitimidade dos atos administrativos. Recepciona-se o recurso administrativo, eis que preenchido seus pressupostos legais de admissibilidade, e trata-se da análise do recurso administrativo interposto pela Eletronorte em face do despacho 3.752, que alterou o prazo para entrar em operação comercial de reforços na subestação Boa Vista. E tais reforços consistem na adequação da subestação aos procedimentos de rede e na implantação de um terceiro transformador 230-69KV. A empresa solicitou restabelecer a data de entrada em operação comercial da adequação da subestação Boa Vista aos procedimentos de rede, concomitante com a do compensador estático, objeto do contrato de concessão número 3/2012. Esse compensador estático é aquele que foi licitado junto com a interligação Manaus-Boa Vista, era a linha, e o compensador estático em Boa Vista. Portanto, a linha nós já conhecemos, estamos com um problema ambiental na FUNAI, ela não foi feita, entretanto, o licenciamento ambiental foi segregado e foi licenciado do compensador estático que está entrando em operação. Então, para tanto, a Eletronorte apresentou os seguintes argumentos, que a antecipação do compensador estático na subestação Boa Vista 230KV, a adequação da subestação aos procedimentos de rede e a implantação do terceiro transformador 230-9KV na subestação. E quanto à antecipação do compensador estático, alegou que os estudos de planejamento mencionados constam do relatório da EPE,
e que, adicionalmente, nesse relatório não se encontra contemplada a etapa de implantação do compensador estático de potência reativa antes da interligação Boa Vista-Manaus, e não conseguimos detectar em que momento foi tomada essa decisão, diz a Eletronorte. A esse respeito, as áreas técnicas da ANEEL observaram que a portaria número 14 do Ministério de Minas e Energia, de 2011, criou um grupo de trabalho com o objetivo de avaliar, identificar e promover ações necessárias para garantir condições adequadas de atendimento de energia elétrica ao estado de Roraima, no médio e no longo prazo, e compatibilizar as ações de médio prazo com o planejamento de expansão associado à interligação do sistema Roraima ao sistema interligado nacional. Esse grupo de trabalho foi composto por representantes do MME, da EPE, da Eletronorte, da Eletrobras, Distribuição Roraima, da Eletrobras e do ONS. E em 15 de abril de 2011, o MME solicitou que o edital do leilão do sistema de transmissão que interligaria então Roraima ao sistema interligado nacional contemplasse a antecipação da entrada em operação do compensador estático para a data mais próxima possível. E lá está fundamentado isso. E as superintendências da ANEEL ressaltaram que o estudo EPE não contemplara o terceiro transformador 230-69 kV na subestação Boa Vista em nenhuma das alternativas analisadas, apenas a implantação antecipada do compensador estático. Em relação à adequação da subestação Boa Vista aos procedimentos de rede, a Eletronorte sustentou que, com o despacho 3.752, a data de entrada em operação comercial das adequações da subestação Boa Vista aos procedimentos de rede fica associada unicamente à entrada em operação da linha de transmissão Lexuga-Boa Vista, contrariando assim o item 7, a linha 12 da nota técnica da SRT ANEEL. Sobre tais argumentos, esclarece-se que a resolução 3.587 e 3.710, ambas de 2012, autorizaram a Eletronorte a realizar reforços no seguinte prazo: adequação aos procedimentos de rede, na data de entrada em operação comercial do compensador estático de potência reativa, e sobre a instalação do terceiro transformador trifásico, na data de entrada em operação da linha de transmissão Lexuga-Equador-Boa Vista. Portanto, desde 2012, a data prevista para a entrada em operação comercial do terceiro transformador 230-69 kV é a da interligação do sistema elétrico de Roraima ao sistema interligado nacional, e não a data de entrada em operação comercial do compensador estático. Ademais, o despacho 3.752 não alterou a data de entrada em operação do terceiro transformador 230-69 kV. A adequação da subestação Boa Vista 230 ao procedimento de rede tinha a entrada em operação comercial prevista para ocorrer junto com a operação comercial do compensador estático. E ocorre que, por meio da carta 114, a Eletronorte informou que a implantação do terceiro transformador 230-69 kV deveria ser executada antes da adequação da subestação Boa Vista aos procedimentos de rede. Ao se considerar que a entrada em operação comercial do terceiro transformador está prevista, conforme a resolução 3.710, para ocorrer na mesma data da entrada em operação da linha, que é Lexuga, a interligação Manaus-Boa Vista, o despacho 3.752 fixou essa mesma data para ambos os reforços, ou seja, a adequação aos procedimentos de rede e a implantação do terceiro transformador. Deve-se, portanto, acatar a postergação da adequação aos procedimentos de rede. E diante do fato de que o estudo da EPE não vincular a implantação do terceiro transformador à implantação do compensador estático, mas sim a interligação do sistema Manaus-Roraima, e que a Eletronorte informou que a adequação da subestação Boa Vista aos procedimentos de rede deve ser precedida da implantação do terceiro transformador, ambos os esforços devem estar vinculados, então, à interligação do sistema elétrico de Roraima ao sistema interligado nacional. E referente à implantação do terceiro transformador de 230-69 kV na subestação Boa Vista, justificou a Eletronorte que o atendimento ao mercado do estado de Roraima, de responsabilidade das empresas Eletrobras, Distribuidora Roraima e da Companhia Energética de Roraima, essas empresas têm contratado produtores independentes de energia para fornecer o suprimento complementar de energia demandada pelo crescimento de seus mercados, e que esses produtores têm se instalado nos níveis de tensão de 13,8 kV e há previsão da instalação ainda este ano no nível de 69 kV da subestação Boa Vista. Então, nesse sentido, a Eletronorte tem unicamente operado a subestação Boa Vista e a interligação com a Venezuela, cujos fluxos encontram-se atualmente limitados a 95 MW pelo suporte de tensão existente, não tendo, por isso, nenhuma expansão prevista
na transformação de 230-9 Caveira à subestação Boa Vista, com capacidade atual de 200 MVA. A 230 só vai entrar em operação após a interligação. E sobre isso, as superintendências da ANEEL assinalaram que o estudo da EPE não contemplou o terceiro transformador 230-9 Caveira na subestação Boa Vista em nenhuma das alternativas analisadas, apenas a implantação antecipada do compensador estático, equipamento já previsto no estudo. E pela carta 206, em complemento à carta 146, a Eletronorte solicitou que o despacho 3.752 fosse revisto para restabelecer que a data de entrada em operação comercial da etapa relativa à adequação da subestação Boa Vista aos procedimentos de rede fosse atrelada à entrada em operação comercial do compensador estático, que a Eletronorte fosse autorizada a operar o terceiro transformador na subestação Boa Vista no sistema isolado de Roraima até que ocorresse a entrada em operação comercial da linha Lexuga-Boa Vista, e que a RAP do terceiro transformador fosse revista quando ocorrer a interligação do sistema para compensar o período que a Eletronorte ficará impossibilitada de recebê-lo. A esse respeito, entende-se não haver óbice ao estabelecimento da data de entrada em operação comercial da adequação da subestação Boa Vista concomitante com a entrada em operação comercial do compensador estático, pois se trata de solução inicial constante da Resolução 3.710 de 2012, e sobre a solicitação da transmissora para operar o terceiro transformador da subestação Boa Vista no sistema isolado, esclarece-se que compete à SCT, mediante delegação da diretoria da ANEEL nos termos da portaria 1113, de 2008, autorizar em favor de concessionárias de serviço público de energia nos sistemas isolados a ampliação de instalação de transmissão e distribuição de energia elétrica. E, diante disso, após esta deliberação, a STT poderá autorizar o tal transformador observado os contratos de fornecimento de energia firmados entre a Eletronorte, a Boa Vista e a empresa venezuelana, a Edelca, e os detalhes técnicos de implantação do equipamento. Ao se considerar que a operação do terceiro transformador no sistema isolado de Roraima será autorizado pela SCT, é necessário revogar a autorização para implantação desse mesmo transformador, objeto da Resolução 3.587, a qual havia autorizado a implantação como integrante do Sistema Interligado Nacional. Isso aqui é em virtude do atraso, né, que a linha era para ter entrado em operação agora e ainda não entrou. E com efeito, perde o objeto então a solicitação da Eletronorte de cálculo da RAP, tendo em vista que a gente está cancelando essa autorização. E após a interligação do sistema isolado de Roraima ao SIM, será então estabelecida nova receita associada à implantação e operação do terceiro transformador 230-9 KV na subestação Boa Vista, nos termos da legislação então vigente. Assim, senhores diretores, a partir dessa argumentação e das considerações apresentadas no processo 48.500.00.16.10.2015-19, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Eletronorte em face do despacho 3.752 de 2014, emitido pela Superintendência de Regulação de Serviços de Transmissão e pela SCT, que altera o anexo 2 da Resolução 3.587/2012 e, no mérito, dá-lhe parcial provimento para aprovar a emissão de resolução autorizativa, minuta anexa, que altera a data de entrada em operação comercial da adequação da subestação Boa Vista ao procedimento de rede e revoga a autorização para a implantação do terceiro transformador de 230-9 KV na subestação Boa Vista, objeto da Resolução 3587/2012. E vota ainda por encaminhar os autos à SCT para que seja realizada a análise visando a autorização para a Eletronorte operar o terceiro transformador 230-69 KV da subestação Boa Vista no sistema isolado de Roraima. A SCT deve observar que a receita anual permitida associada ao terceiro transformador da subestação Boa Vista será estabelecida após a interligação da subestação Boa Vista ao Sistema Interligado Nacional. É o relatório. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer do recurso administrativo interposto pela Eletronorte em face do despacho 3.752/2014, emitido pelas SRT e SCT, e alterou o anexo 2 da resolução autorizativa 3.587/2012, e no mérito, dali parcial provimento nos termos do voto que acabou de ser proferido pelo relator. Próximo item.